Senhor, imundigno de louvor. Na cidade do nosso Deus, seu santo monte, a alegria de toda a terra. Grande é o Senhor em quem nós temos a nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Declare isso. Queremos o e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Será que você pode levantar umas de suas mãos para os céus? Levanta as suas mãos o mais alto que você puder. Libera uma palavra de gratidão a Ele. Libera uma palavra de gratidão. Diga: Jesus, obrigado, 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 obrigado. Obrigado, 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 obrigado. Nós te agradecemos, Jesus. Nós te agradecemos. Em espírito, verdade, te adoramos, te adoramos. Em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos. Rei dos reis e Senhor, te entregamos nosso viver. Rei dos reis e o quê? E Senhor, assim fui criado na igreja. Sou filho de pastor, neto de pastor, sobrinho de pastor.
nossa família, nós éramos, eu digo éramos porque a nossa família cresceu, nós éramos em 80 pessoas em uma igreja só. Mas eu me lembro que alguns, vários dias de culto, a gente não tinha um violão, teclado, bateria, jamais. Nos congressos que a nossa igreja promovia, os irmãos levavam uma caixinha para a gente cantar. Às vezes a gente cantava à luz de vela, porque nem energia elétrica tinha. Mas com o nosso coração, com toda a nossa entrega, a gente começava a adorar Jesus, porque a gente entende que a adoração, ela independe do nosso estado presente. Está tudo bem com você, querida? Adora. Está tudo mal? Adora. Está com dor? Adora. Está curada? Adora. Tem dinheiro no banco? Adora. Não tem? Adora da mesma forma. E eu me lembro que várias vezes quando a gente começava a cantar, oh, aleluia, no meio das canções o Espírito Santo começava a se mover. E a presença dele nos constrangia, nos preenchia de tal forma que a gente não estava preocupado com o que estava acontecendo com o nosso presente. A gente queria saber da presença dele. Da presença dele. A único que é digno de solta a tua voz, é para ele, querido. A honra e a glória, a força e o poder. Adorador aqui nessa noite, aleluia. Coroamos a ti, coroamos a ti, ó Jesus. Adoramos o teu nome, nos rendemos aos teus pés. Esperar e aonde.
se as águas do mar da vida quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vai. Se as tristezas dessa vida quiserem te sufocar, segura na mão de Deus.
tua mão e a tua voz e declara isso. E Deus é ali. Será que você pode levantar suas mãos o mais alto que você puder? Levanta suas mãos bem alto, bem alto. Até porque teu potencial é maior do que você imagina. Deixa eu falar de novo para alguém falar um amém, para alguém fazer um barulho aqui. Teu potencial é maior do que você imagina. Eu quero declarar 2022, você vai muito mais além do que você já foi. E o nome de Jesus na tua vida, na tua casa e no seu sonho será glorificado e exaltado. Eu quero declarar, não há prisão sobre a tua vida. Você é livre, você é livre, você é livre. Tem alguém livre aqui nessa noite? Oh, amado da nossa alma. Deixa a tua mão no céu, deixa a tua mão no céu. Entenda, não é porque eu estou pedindo para você levantar as mãos, não, não. É porque quando você levanta as suas mãos, assim, você está querendo dizer para Deus: Deus, eu me rendo. Deus, não é do meu jeito, é do teu jeito. Deus, eu me desarmo hoje. Levanta a tua mão, levanta a tua mão. Eu me desarmo hoje. Eu estou indefeso, mas eu sei que o Senhor é a minha segurança. Eu sei, o Senhor é a minha força. Eu sei, o Senhor está comigo, por mim. É aleluia, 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 aleluia. Eu não estou sozinho. Eu não estou sozinho. Deixa a tua mão no céu, deixa. Então, minha alma. Essa máscara pode te limitar, mas ela não pode te calar, querido. Deixa a tua mão no céu. Ó, e se você cantou até agora, daqui pra frente você vai gritar o mais alto que você puder. Então, que é isso, meu Deus? Cada ti, Senhor. E Deus
fazer por mim mesmo. Sobre um vale eu posso passar. Quando o Senhor me deu essa canção, eu estava lendo o texto Jó 42:2. E o texto diz assim: bem sei que tudo podes, e nenhum dos teus planos podem ser frustrados. E eu abro um parênteses e pulo para aquele texto que diz: aquele que começou a boa obra está falando de mim e de você. Aquele que começou a boa obra, bate no peito e fala: eu sou uma boa obra de Deus, e Ele é fiel para terminá-la. Jó 42:2 diz: bem sei que tudo podes, e nenhum dos teus planos podem ser frustrados. Levanta a tua mão. Nenhum plano do Senhor na tua casa, nenhum plano do Senhor na tua vida, nenhum plano do Senhor sobre você vai se frustrar. E quando eu li esse texto, eu comecei a dizer: Deus pode tudo. Oh, Deus pode tudo. Tudo que eu não posso fazer por mim mesmo, sobre um vale eu posso passar. Tem hora que um remédio ajuda, tem hora que uma ida no banco ajuda, tem hora que os contatos do WhatsApp ajudam, mas tem hora que sai da nossa mão. Tem hora que a gente não consegue mais alcançar, tem hora que o possível se torna impossível. É aí que Deus entra e Ele fala: para mim agora dá, agora eu consigo fazer por você, agora eu posso realizar. Eu quero declarar que coisas impossíveis se tornarão possíveis nos próximos dias sobre a tua vida. Deus pode, Deus pode tudo. Canta comigo isso. E Deus, e tudo que eu não posso fazer por mim mesmo, e sobre o vale eu posso passar. Deus pode ir, e Deus, e Deus, tudo que eu não posso fazer, que eu não posso fazer por mim mesmo, e sobre o vale eu posso passar. Tá chorando por quê? Se você tem um Deus que cuida de você, Ele não te esqueceu, e Ele sabe de tudo que você está passando. Eu estou sentindo Jesus aqui nessa noite, e mandou te dizer que Ele está cuidando. Lembra de onde você veio e aonde que você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar. Em 2022 vai acontecer, e onde colocar a mão, eu vou abençoar. Oh, e não chores, que cuida de você. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai
fazer por mim mesmo. Sobre o vale eu posso passar. Deus pode tudo. E Deus tudo que eu não, e tudo que eu não. Sobre o vale eu posso passar. Se paz, várias vezes, pastor Robinho, eu cantei na praça. Se paz a mais doce me deres gozar, se dor.